No Teatro Politeama, em Lisboa, Filipe Laferri apresenta até maio o musical infantil Pinóquio, baseado no conto intemporal de Carlo Collodi. João Branco é o pai, Geppetto, e a jovem de 18 anos, Ana Rita Dionísio, representa a personagem de Pinóquio, ao qual cresce o nariz quando mente. Sérgio Lucas é o grilo falante, a consciência de Pinóquio. A história começa quando Geppetto, carpinteiro, constrói na sua oficina em Itália um boneco de madeira. Bem-vindo à minha oficina, ao meu reino da fantasia! Meu querido bonequinho, como tu és feito de madeira de pinho, o teu nome tem que começar por Pi! Pi! E como a madeira tem nós, Pi! Com nó faz Pinóquio! Pinóquio! João Branco, a mensagem deste conto continua perfeitamente atual e é útil para muitos. Eu acho que é das peças mais bem construídas, as peças infantis, e que mais é necessário dizer nesta altura. Porque toda a gente está empenhada em mentir muito, em dizer muitas maldades, e não lhes cresce o nariz. E ao Pinóquio, quando mentia, crescia-lhe o nariz. Portanto, é uma peça intemporal, serve para todas as épocas, para todos os séculos, para todas as políticas, para todos os governos, e continuará a servir no futuro, de certeza absoluta. Que este senhor era muito inteligente, previu como é que o ser humano funcionava e passou aquela graça para a peça, que é muito engraçado. Geppetto fica tão feliz com o seu boneco que pede às estrelas que transformem Pinóquio num menino de verdade. O público infantil é exigente e participativo e tem adorado a peça. Alô, alô, alô! Que está? Estou aqui, querida Mário. Sim, e o ritmo é, sobretudo o ritmo é muito importante. O ritmo do espetáculo é muito importante. Porque os miúdos participam nas canções, participam de certo modo na ação, ou riem, salvam palmas, ou dizem, quando a gente lhes faz pergunta, eles respondem onde é que está falando tal, eles sabem para onde é que foi, porque a personagem não estava em cena antes, eles sabem o que é que aconteceu e contam, olha, está por ali, foi para ali, fugiu para lá e tal. Isso é muito engraçado, eles estão completamente dentro do espetáculo. E saem daqui com a lição. É giro que no outro dia uma das colegas saiu e apanhou um miúdo ali à porta, um miúdo pequenino, pai com 4, 5 anos, que olhou para ela de olhos abertos e assim, não me digas mentiras, olha que te cresce o nariz. E nós já estamos a rir com essa. É uma mensagem muito, muito boa. O teatro é, todo tipo de teatro que se faz no planeta, são mensagens para melhorar a vida das pessoas, para melhorar as pessoas como seres humanos. O teatro é indispensável, absolutamente indispensável na cultura de um povo, como é natural. Alguém sabe do Pinóquio? Mas onde é que esse boneco se meteu? Na escola não está, nem lá apareceu. Meu querido Pinóquio, o que será que aconteceu?
Ana Rita Dionísio conta que as crianças têm aprendido a mensagem que a peça pretende passar com as ações de Pinóquio. Gosto imenso do Pinóquio, mas estão-lhe sempre a dizer não mintas, não mintas. Ainda no outro dia tive um miudinho que virou-se para mim e a primeira coisa que ele disse foi Pinóquio, tu não mintas! Eu fartei-me de rir, mas eles gostam muito e estão-me sempre a avisar para não ir com os maus da fita, para não ir e para fugir, mas eu acabo sempre por ir. Mas eles gostam de mim, acho que não tenho assim nada a dizer. João Branco, desde sempre habituado ao público, refere ainda que o público infantil é muito especial, exigindo atenções especiais da peça e do ator. O público infantil é muito sugêneres. Não se lhe pode impor, tem que os obrigar a participar. Eles têm que ser parte da peça. Eles identificam-se muito com o Pinóquio. Portanto, quando o Pinóquio lhe corre a vida bem, ficam todos contentes. Quando lhe corre a vida mal, eles ficam revoltados contra os maus personagens que andam à volta, não é? E que o podem prejudicar. E os miúdos reagem a isso. Isso é muito importante. E é um fenómeno cultural muito, muito interessante, porque eles já vêm das escolas quando vêm ver o espetáculo, já vêm com a noção do bem e do mal. Mas ficam a simpatizar com o Pinóquio, porque se o Pinóquio não mentir na sua vida futura, será um homem de verdade. Isto é uma lição que oxalá, se algum político nascer desta miudagem que vem aqui nos próximos 30 anos, oxalá se lembre disto quando chegar à Assembleia da República, isso era muito engraçado. O boneco Pinóquio vive várias peripécias, até ao dia em que tem que salvar o seu pai, Espeto, que foi engolido por uma baleia. Pinóquio parte em seu socorro. Percebendo a generosidade de quem morre para salvar o pai, a Fada Azul, como recompensa, transforma Pinóquio num verdadeiro rapaz. Meu querido filho, desta vida para te salvar. Meu querido Pinóquio. Oh, Fada Azul, ajuda-me. Faz com que o Pinóquio volte a ser o lindo boneco que era. Acho que os pais devem trazer os meninos, porque para já aprendem uma grande lição aqui, que não se deve mentir e que é muito mau, porque pode-nos crescer o nariz. E acho que a nível de espetáculo está muito bem feito e acho que as crianças vivem imenso e acho que é muito bom para elas virem ver. Ah, tragam cá os vossos filhotes, mesmo que vocês já tenham dito mentiras na vossa vida. Pronto, eles desculpam, não se importam. Agora, para o futuro, não mintam, porque os meninos já sabem, cresce o nariz às pessoas quando dizem as mentiras. Bom dia, Pinóquio! Bom dia, papai!